Quem tem mindset de executor, pensa como executor, fala como executor e age como executor. Quem tem o um mindset do executivo, pensa como executivo, fala como executivo e age como executivo. Qual a diferença? O executor tem foco no problema, na dificuldade técnica e acaba transmitindo essa imagem, fala sobre como fazer tecnicamente. Já o mindset executivo tem o foco na solução, fala sobre o que fazer. Então você tem que eliminar o mindset executor que existe em você e assim a sua imagem de potencial é construída e a promoção é inevitável.